So my last speaker, she is a home player because she is from Portugal, and she has a PhD in sociology, a teacher at in the hotel school, Escola Superior de Hotelaria e Turismo do Estoril, yes. But the most important thing is that she is also an expert on in tourism and environment and tourism and sustainability. Therefore, I ask her to come to the floor to tell us something about responsible tourism and innovation. Boa tarde a todos. Eu queria em primeiro lugar agradecer o honroso convite que me foi dirigido para estar aqui hoje, cumprimentar os meus colegas da mesa, cumprimentar a assistência. Portanto, eu hoje vou falar de turismo responsável e inovação na perspectiva da experiência turística, naquilo que se chama o contexto dos novos produtos turísticos, mas numa perspectiva do turista, das experiências e fazendo alguma abordagem com as questões da sustentabilidade e com as questões da responsabilidade. Antes de entrar, assim, propriamente assim no tema da minha exposição, assim, portanto, gostava de partilhar convosco uma pequena história que eu acho que é ilustrativa de algumas das profundas clivagens e de alguns dos problemas que se mantêm hoje relativamente a uma maior expansão no turismo responsável, que sendo uma indústria à escala global extremamente importante, e quando eu comecei a trabalhar sobre turismo responsável há 25 anos atrás, estávamos num patamar completamente diferente, mas há um conjunto assim, de contradições internas e problemas de escala que sobretudo nos últimos anos, têm vindo a colocar com mais força. Quando eu aliás sou algarvia, portanto assim, eu saí do Algarve há 33 anos e paradoxalmente, já falei na maior parte do mundo, assim, na maior parte do país, é a primeira vez que estou no Algarve em trabalho, assim, sou de Carveiro, para mim é uma grande emoção estar aqui hoje e 33 anos depois de ter saído do Algarve, voltar aqui hoje para partilhar convosco o que aprendi e paradoxalmente e curiosamente falar de turismo. Há quase 30 anos atrás, quando fui... Vou falar um pouquinho mais baixo por causa dos tratores. Baixo? Sim. Há quase 30 anos atrás, quando fui convidada pelo meu saudoso e querido mestre Afonso de Barros para fazer parte da sua equipa de investigação, fiquei eufórica, como é óbvio, até porque entrar numa equipa de investigação era extraordinariamente difícil. Quando ele me disse que o projeto de investigação era sobre turismo, fiquei completamente desconsolada e a minha questão foi, mas isso estuda-se? Ao que ele me respondeu, depois de um grande raspanete, com toda a razão, não é assim que era sobre turismo em espaço rural no Alentejo, que estava na altura a começar. E o meu desabafo foi, bom, ainda bem, não é turismo de massas. Bom, este desabafo, assim, parece um desabafo inocente, assim, portanto, é um tipo de clivagem que continua a marcar claramente os discursos no contexto do turismo e que continua a permitir, por exemplo, assim, que muito do grande mercado do turismo responsável hoje, e há imensos estudos sobre isso, assim, portanto, sejam estratégias de alargamento do mercado turístico, portanto, que de responsável, quando olhamos para os critérios, dificilmente veremos algum critério de responsabilidade a não ser o critério da sustentabilidade económica. Eu vou... Portanto, passar só dois slides com aquilo que todos vocês sabem melhor que eu, que são quais são as grandes características que são hoje comuns no turismo responsável e que são aceitos por todos, seja por académicos, seja por instituições, seja no contexto europeu, nos documentos internacionais, que são aceitos à escala global. Portanto, basicamente é de que é que falamos quando falamos de turismo responsável. Há um conjunto de características, portanto, que são sistemáticas e que atravessam todos os discursos. Portanto, a questão de ser apropriado ou moralmente correto, e esta é uma questão complexa nos dias que correm, já lá vamos, a questão da equidade das relações éticas, não é? A questão de ser um mecanismo de desenvolvimento assim, mais ético, assim, tendo em conta, como é óbvio, a primazia das comunidades locais, novas formas de fazer e novas formas e novos discursos, mas a verdade é que, portanto, este autor que eu estou a citar é um autor muito recente que faz uma síntese das questões do turismo responsável nas últimas décadas, mas a verdade é que o mundo do turismo responsável hoje, portanto, temos mundos de turismo complexos, contraditórios e dinâmicos. Portanto, é assim, se olharmos para 15, 20 anos atrás, portanto, é assim, estas grandes linhas mantêm-se, mas há outras novas, e é essas que vamos ver depois a seguir, portanto, a questão de minimizar os impactos do turismo, sejam os impactos físicos,
os ambientais, seja os impactos sociais e culturais, a questão de gerar benefícios para as comunidades locais, portanto, é assim, o turismo não só como modelo de desenvolvimento, é assim, mas um turismo de desenvolvimento, de base local, em que haja efetivamente a equidade social. Portanto, envolver as comunidades locais na tomada de decisões, este é um problema extremamente complexo, atenção, porque as questões do poder são claramente assimétricas, não é? E o envolvimento nas decisões, portanto, exige capacidade, assim, portanto, de ser um jogador neste contexto e de ter poder. Ora, como sabemos, os stakeholders, a distribuição do poder é diferenciada, portanto, e quanto mais frágeis estão as comunidades do ponto de vista da sociedade civil, menor capacidade têm de exercer algum poder na tomada de decisões em função do seu desenvolvimento turístico ou outros. Portanto, a questão da preservação dos patrimónios naturais e culturais, o prover de relações significantes entre os turistas e as populações locais. Este, aliás, é um discurso que hoje é maioritário à escala global, portanto, que é a procura da autenticidade, da relação com o local, da relação com o outro, portanto, significando inclusivamente da parte, de uma parte da academia e de uma parte dos turistas, um fortíssimo discurso antiturístico, isto é, muitos turistas hoje não se consideram turistas, consideram-se viajantes, ou visitantes, ou hóspedes, e procuram, há uma obsessão em procurar sítios que, estando cheios de turistas, e assim nós possamos ter experiências não turísticas, experiências autênticas de relação com o outro, não é bom? E ser acessível e culturalmente sensível. Todos os que estão nesta sala sabem perfeitamente, portanto, relativamente aos tipos de turismo, tenho que falar mais devagar, relativamente aos tipos de turismo que estão aqui listados, sobre o grande chapéu de turismo alternativo, definido em 1989, aliás, no mesmo ano em que a Organização Mundial de Turismo define o turismo responsável como um protocolo ético entre os vários stakeholders, entre os vários protagonistas da indústria turística, para o ecoturismo, aliás, que é, no contexto do turismo responsável e sustentável, o que tem maior implantação em pequena escala, portanto, e aquilo onde há mais estudos e onde os critérios, portanto, parecem ser mais próximos, assim, quando se fazem medições de sustentabilidade. O turismo comunitário, o turismo de base comunitária, existem múltiplos exemplos, assim, sobretudo nos últimos anos e em pequena escala, portanto, é assim, até exemplos, por exemplo, no caso do Brasil, portanto, começou em 98 na favela da Rocinha, portanto, a questão dos circuitos turísticos, existem hoje muitos exemplos, assim, de turismo de base comunitária local. O Javier Fonte, suponho que foi ele que falou no caso do Porto, com os itinerários turísticos que se dá formação a sem-abrigo, existem outros operadores em Portugal que já fazem isso. Portanto, o turismo de base comunitária, envolvendo as populações locais, envolvendo as populações mais desfavorecidas, que acaba por ser muito próximo do chamado pro-poor tourism, não é? O turismo responsável, que apela exatamente ao tal protocolo ético, entre os vários protagonistas, que tem as características que aqui vimos, não é? Mas que nos últimos anos tem tido algumas alterações. E a questão do turismo justo, também aqui já foi falada. Agora, eu fiz este quadro aqui, portanto, que acho que é muito ilustrativo, assim. Eu gosto muito de modelos dicotómicos, assim, porque a realidade não é nada dicotómica, mas os modelos dicotómicos fazem-nos refletir para te perceber, assim, a complexidade do próprio real. Quando nós olhamos para a literatura da especialidade, portanto, e mesmo para os documentos institucionais, o que nos aparece, assim, nestes dois modelos de desenvolvimento, o turismo de massas e o turismo responsável, que aliás costumam ser maioritariamente abordados como dois tipos de turismo, quando de facto estamos perante dois modelos de desenvolvimento, portanto, e não tipos de turismo, temos esta lista, portanto, é assim, o turista no turismo de massas, não é? Portanto, o viajante no turismo responsável, a questão dos pacotes, não é? E a questão da responsabilidade. Reparemos, por exemplo, que se nós virmos o que é que se comercializa hoje, 90%, mais de 90% assim, do turismo responsável, que é comercializado à escala global, e a esmagadora maioria, tanto dos operadores especializados como dos grandes operadores que vendem turismo responsável, vendem em pacote, não é? Portanto, assim, a lógica acaba, mas o discurso é o discurso da responsabilidade, da experiência, da autenticidade. A questão do entretenimento versus o envolvimento, o que alguns autores hoje já levantam o problema da questão moral, assim, relativamente à questão do lazer, do entretenimento, do divertimento, não é? Portanto, a questão da distância e da proximidade, o turista responsável está próximo das populações locais, importa-se, não é? Portanto, é assim, quer ter um envolvimento na comunidade local,
a questão do eu e do outro, não é? Portanto, é assim, a questão de uma experiência turística centrada no eu e uma experiência turística centrada no outro. A verdade é que também há centenas de estudos de caso, atenção, portanto, estudos de caso reais, publicados nos últimos anos, sobretudo nas revistas Annals of Tourism Research e Current Issues in Tourism, portanto, sobre esta questão das novas formas de turismo e da relação do eu e do outro, e a verdade é que a questão do eu, assim, portanto, atravessa cada vez mais a esmagadora maioria dos tipos de turismo, seja na questão das narrativas de viagem, na procura do eu, nas lógicas curativas, no reencontro consigo próprio, e atravessa múltiplos tipos e múltiplas formas de turismo, como vamos ver no último slide. A questão do estrangeiro, não é? Portanto, o estrangeiro, como diz uma grande viajante amiga minha, que eu citei há pouco, há uns tempos atrás, que diz o estrangeiro, a carteira com pernas, não é? Portanto, é assim, a lógica económica do turismo, portanto, é assim, e o turista cidadão do mundo, não é? Portanto, que tem uma lógica claramente cosmopolita, portanto, é assim, na relação com os sítios visitados. O artificial e o natural, não é? Portanto, é assim, tudo aquilo que tem a ver com parques temáticos, com utilização de tecnologia intensiva, etc., tudo isso considerado como uma atração artificial, assim, portanto, que é menorizado no discurso do turismo responsável, portanto, é assim, que se quer natural, tanto do ponto de vista do património natural, do património histórico-cultural, da hospitalidade. A questão da inautenticidade versus autenticidade, não é? Portanto, é assim, a tal procura da experiência autêntica, não é? Do original, do único, do diferente, seja do ponto de vista do consumo dos objetos, seja do ponto de vista da relação com os outros, quando a esmagadora maioria dos estudos mais recentes, aliás, estudos sobre. Muitos estudos nos últimos anos sobre a Índia e sobre a Tailândia, em que, por exemplo, é assim, o choque. Que existe depois na visitação, porque é um choque tremendo, porque aquilo que se espera, portanto, não é aquilo que se encontra, não é? E o discurso da cultura local, quando encontramos experiências extremas, como, por exemplo, a questão dos mendigos na Índia, não é? Portanto, há, de facto, estudos de caso que mostram que esta relação de autenticidade e na autenticidade comigo e com o outro, portanto, hoje atravessa fronteiras distintas. No turismo de massas, o turista como um mero consumidor, desqualificado, atenção, passivo, etc., consome aquilo que a indústria prepara para ele, não é? Mas no turismo responsável, o turista como participante, assim, portanto, nas comunidades locais. Finalmente, a questão do comercial e do moral. É interessante que há muitos estudos nos últimos anos, assim, sobre os consumidores de turismo responsável, portanto, e há de facto esta perspectiva que o chamado turismo de pacote, a indústria turística, como se o turismo responsável não fosse uma indústria, portanto, nós escolhemos turismo responsável porque é um turismo não comercial, é um turismo mais autêntico, há pouca gente, assim, é mais apropriado, é moralmente correto. Ora bem, é assim, portanto, a nossa colega já falou do turismo criativo, não é? Portanto, o facto é que, para além daqueles tipos de turismo que eu enunciei há pouco, sobretudo nos últimos 10, 15 anos, a experiência turística tem tido fortíssimos processos de inovação. Eu elenquei aqui alguns aspectos e estes processos de inovação, alguns deles têm algumas características interessantes, que é, portanto, não são só assim, tipos de turismo de pequena escala, atenção, mas são tipos de turismo que estão já hoje a trabalhar com a grande indústria turística. No caso do turismo criativo, portanto, para além das artes e ofícios tradicionais, etc., por exemplo, os hostels hoje, eu chamo a atenção que Lisboa hoje tem 86 hostels, dos 86 hostels que Lisboa tem, assim, uma parte importante dos hostels tem preços médios superiores aos hotéis de 4 estrelas, né? E os hostels estão a apostar, assim, em ter workshops, em ter ofertas de turismo criativo, em ter lógicas de sociabilidade, etc. Portanto, assim, não estamos a falar de uma oferta low cost, assim, portanto, estamos a falar de uma oferta que é internamente diferenciada e diversificada, que é cada vez mais procurada pelo tal turista que é
cada vez mais um colecionador de experiências e que está a incorporar, portanto, outros tipos de turismo, assim, também numa lógica de diferenciação. Portanto, como todos sabem, nós temos alguns dos hostels melhores do mundo e esses prémios que os hostels têm recebido têm também a ver com o facto de os hostels terem internalizado e terem oferecido cada vez, portanto, outras formas que têm a ver com outros tipos de turismo e que tradicionalmente a indústria não interiorizava. Não é só o caso dos hostels, por exemplo, na Austrália, já há uns anos atrás, portanto, assim, muitas outras formas de turismo, aliás, eu recordo que a Austrália foi o primeiro país do mundo, assim, a apostar fortemente na indústria de backpacking, no mochileiro, não é? Porque está muito longe daquilo que era nos anos 70, o mochileiro, o chamado turista de pé descalço, assim, é? Portanto, que hoje é uma indústria à escala global, portanto, também, assim, internamente muito diferenciado, que alguns autores já chamam o flashpacker, isto é, portanto, um turista com o mochileiro, não é? Portanto, com a maior capacidade económica, portanto, mas que quer efetivamente e tem como motivação principal da viagem a tal mística da relação com a comunidade local, do conhecimento, etc. O turismo solidário, portanto, já temos em Portugal 4 operadores turísticos que trabalham com turismo solidário, portanto, assim, não só o caso de se estarem a formar guias, portanto, dos sem-abrigo, assim, portanto, mas outras ofertas de turismo solidário que têm a ver com participação ativa dos turistas na vida dos bairros. Há um projeto pioneiro na Moraria, aliás, a Joana está lá a fazer a tese de mestrado dela, sabe isso melhor que eu. Portanto, há cada vez mais ofertas do turismo solidário que não têm, portanto, distingue-se muito do turismo voluntário, porque não são períodos de longa duração de trabalho, são períodos curtos, mas que incluem a questão do trabalho e a questão da filantropia e incluem, inclusivamente, assim, portanto, os próprios turistas pagarem para fazerem determinado tipo de atividades que são socialmente responsáveis, portanto, e que beneficiam a comunidade local. Portanto, estamos a falar de um movimento que à escala global e do movimento que tem hoje tradução, portanto, no contexto europeu e já no contexto português. Por exemplo, o caso do turismo cinematográfico, assim, é, mais uma vez, sublinho aqui que quando falamos de tipos de turismo hoje estamos a falar de uma lógica de pluralidade absolutamente extraordinária, isto é, um tipo de turismo é como se fosse um grande chapéu, depois temos múltiplas formas de turismo dentro desse tipo de turismo. Temos hoje, assim, portanto, a indústria popular de massas como um forte produtor de experiências turísticas, não só no caso do Brasil com a Tropa de Elite, a Cidade de Deus, no caso da Índia com o filme Slumdog Millionaire, no caso da Europa com o Código da Vinci, que até o Museu do Louvre faz os circuitos do Código da Vinci. Portanto, assim, temos múltiplos, assim, múltiplas experiências turísticas, portanto, que algumas delas, assim, o caso do Slumdog Millionaire, que foi estudado recentemente, que são caracterizadas como experiências turisticamente responsáveis, porque envolvem a comunidade local, porque os guias são locais, porque a esmagadora maioria dos benefícios são para as comunidades locais, porque os operadores são organizações não governamentais e operadores especializados localmente. Isto, partindo do pressuposto que estamos a analisar a responsabilidade do turismo com base na questão da pequena escala sempre, não é? Portanto, porque há hoje outras abordagens. A questão do turismo negro, assim, o turismo negro é muito mal visto, porque é pouco conhecido, assim, quando se fala da questão do dark tourism, portanto, o que surge normalmente nas notícias e na imprensa generalista, portanto, são as questões das celebridades, a visita ao cemitério Père Lachaise, portanto, assim, os circuitos de dark tourism que têm a ver com lógicas de entretenimento. O chamado turismo negro, ou dark tourism, hoje é muito mais abrangente, atenção, portanto, há um caso muito conhecido, que é o caso do Ghana, portanto, em que o Ghana possui 46 dos 53 entrepostos de escravos em África, foram classificados como património mundial, portanto, houve uma aposta turística, portanto, naquele tipo de experiência turística e tem sido, os estudos apontam para que há não só fortes benefícios para a comunidade local, portanto, mas uma questão da preservação da memória para ter grupos de viajantes assim, com motivações muito distintas. A questão do turismo ético, a questão das certificações, das boas práticas, já aqui foi falado, portanto,
O sucesso que as certificações na área do ambiente tiveram nas últimas duas décadas é absolutamente extraordinário. Estamos longe desse sucesso, por exemplo, nas certificações na área social. A ISO 26000 assim, tem tido muito pouco sucesso, mas de facto, em termos de boas práticas, de certificações, portanto, as certificações ambientais, energéticas, etc., portanto, fizeram um longo caminho dos anos 90 até à atualidade. A questão do turismo VFR, o Visit Friends and Relatives, assim que é hoje, apontam os estudos mais conservadores que pelo menos metade de todos os fluxos internacionais, estamos a falar de mais de 1 bilhão de turistas, portanto estaremos a falar mais de metade, pelo menos 500 milhões de turistas, portanto não nos esqueçamos que quando falamos de 1 bilhão e 68 milhões, estamos a falar de turismo internacional, atravessamento de fronteiras. A Organização Mundial do Turismo estima que haja, se considerássemos o turismo doméstico ou interno, teremos hoje mais, pelo menos 5 bilhões de turistas. O turismo VFR, o Visit Friends and Relatives, atenção, assim, é? Portanto, que secundariza os destinos, secundariza os produtos, assim, é? Portanto, é que a motivação principal, e reparemos, que nós vivemos num mundo de mobilidades intensivas, num mundo de migrações intensivas, não é? Eu, por exemplo, vou regularmente a Londres, não é? Porque eu acho que Londres é uma cidade maravilhosa, não é? Mas é porque tenho lá o meu filho, portanto, assim, é? E como não tenho muito dinheiro, assim, tenho que ir a Londres, não posso ir a outro sítio, portanto. A questão das mobilidades hoje, das migrações, são questões fundamentais. As migrações são fortemente produtoras de fluxos turísticos e nos dois sentidos. Quem sai volta, não é? Portanto, e quem fica, não é? Portanto, vai visitar o marido, a mulher, o filho, etc. Portanto, para não falar já das questões dos negócios, etc., portanto, que isso é outra questão. Portanto, gostava de sublinhar aqui 3 ou 4 aspectos, não é? O percurso que foi feito nos últimos 25 anos relativamente ao turismo responsável, ou àquilo que é considerado turismo responsável, maioritariamente, porque há grandes controvérsias na academia relativamente à questão da responsabilidade, portanto, uma parte importante da academia considera que o turismo responsável está sobretudo centrado no turismo de pequena escala, não é? Portanto, em termos do produto, portanto, outra parte da academia minoritária considera que a responsabilidade, tal como a sustentabilidade, são desafios globais, isto é, não há turismo responsável e não há sustentabilidade no turismo, portanto, se este não atingir, assim, portanto, ou se não se puder desenvolver a sustentabilidade e a responsabilidade a uma escala maioritária. Só para terminar, gostava de deixar 3 ou 4 notas, assim, é? Portanto, como é que se mede tanto o grau de responsabilidade do turismo? Os melhores instrumentos que nós temos para medir o grau de responsabilidade do turismo é pelos níveis de sustentabilidade, pela sustentabilidade económica, pela ecológica, pela social e também pela turística. O que os estudos mostram, sem margem para dúvida, é que há uma clara predominância da sustentabilidade económica, mesmo no contexto daquilo que se aceita ser turismo responsável. Existem grandes controvérsias, atenção, do ponto de vista da sustentabilidade ecológica, portanto, sobretudo, assim, quando as questões são colocadas à escala global, já que se falou nas alterações climáticas, portanto, assim, há estudos hoje sobre o impacto das companhias aéreas, etc. Há estudos, por exemplo, muito recentes sobre os impactos negativos do surf, assim, da indústria de surf, assim, portanto, assim, em alguns países, assim, que aliás está agora a chegar a Portugal, como sabem. Portanto, há questões de impactos ecológicos localizados, mas há, de facto, problemas em termos da escala global, não é? Portanto, o que nós temos, assim, mesmo no contexto de turismo responsável, quando nós estamos a falar de pequenos negócios em que o promotor é proprietário ou é um negócio familiar, é que a sustentabilidade social continua a ser o elo mais fraco. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que o turismo responsável cria riqueza, portanto, é assim, localmente protege o ambiente, o recurso, etc. Há múltiplos estudos sobre isso, atenção. Do ponto de vista da equidade e da distribuição da riqueza, portanto, é sempre o elo mais fraco. Mas há aqui um aspecto que é particularmente importante, assim, o turismo é um grande fenómeno social, é uma grande indústria, é um grande setor de atividade, mas não está isolado da sociedade. Portanto, é assim, o papel das autoridades públicas
públicas, as questões da desregulamentação. Não é por acaso que eu pus aqui no título do texto a questão do neoliberalismo, até porque as questões da sustentabilidade social, da equidade, passam questões de regulação. Pensem, por exemplo, no caso português, eu olhei no outro dia para os números, há poucas semanas atrás, saíram os dados assim, do rendimento médio bruto dos portugueses, assim, 2013, dados fechados, e o rendimento médio bruto dos portugueses foi, em 2013, de 903 euros brutos. Portanto, sendo que quando se olha para os setores, temos 1.600 euros na banca, finanças, etc., 2.000 e tal euros nos setores da água e eletricidade, cerca de 900 euros na administração pública, e depois temos, na área do turismo, hotelaria e restauração, 617 euros brutos. Portanto, temos o rendimento médio mais baixo, assim, mais baixo que o da agricultura, atenção. Né? Portanto, as questões da sustentabilidade são questões social, portanto, são questões que se colocam fortemente no contexto do turismo, seja ele responsável ou não. Portanto, e os grandes desafios do ponto de vista da responsabilidade têm exatamente a ver com o papel de todos os stakeholders. Nos últimos anos, assim, é, portanto, os estudos têm vindo a mostrar também que há um discurso cada vez mais centrado na responsabilidade do turista, não é? Portanto, na responsabilidade moral do turista, portanto, tornando cada vez mais invisível aspectos absolutamente estruturantes no contexto da regulação do próprio turismo. Portanto, é assim, quando se fala em stakeholders, há aqui uma lógica de interdependência, não é? Mas quando se fala, por exemplo, nas questões da sustentabilidade ecológica, económica e social, portanto, a criação de riqueza, a distribuição de riqueza, a preservação de recursos, assim, portanto, dependem do turista, obviamente, mas dependem muito mais, assim, dos outros stakeholders. Portanto, a questão das estratégias de marketing, assim, portanto, este discurso dicotómico assim, sobre um mau turismo e sobre um bom turismo, portanto, tem tido uma consequência que é um bocado perversa, que é, nos últimos 10, 15 anos, a indústria, sejam os grandes operadores, os pequenos, os médios, os independentes, tende a utilizar estratégias de marketing cada vez mais agressivas, em que, portanto, quando o consumidor os escolhe, assim, já não sabe, tem lá o label de responsável, não é? Portanto, mas quando analisamos hoje os produtos que a indústria turística oferece como turismo responsável, portanto, eles, a palete, se quiserem, de produtos nunca mais acaba e as características são completamente distintas uns dos outros. Isso tem, de facto, é também uma estratégia da indústria, portanto, relativamente assim, à própria, ao próprio preconceito assim, que existe na sociedade relativamente à questão do consumo de massas. Se queremos turismo para todos, assim, não temos alternativa ao consumo de massas. A questão da massificação turística é outra coisa que tem a ver com impactos negativos, assim, do ponto de vista ecológico, físico, etc. Portanto, eu diria, em suma, que se fez um grande caminho nos últimos 25 anos, assim, mas que hoje, se olharmos para aquilo que se considera pela esmagadora maioria de turismo responsável, o que nós hoje temos é uma responsabilidade local, portanto, e profundíssimas desigualdades globais, sobretudo centradas na questão da sustentabilidade social. Muito obrigada a todos.